Buenas tardes, muchísimas gracias por estar otra vez aquí con nosotros. Estoy feliz. Tenemos a dos grandes mujeres con nosotros hoy y en este caso voy a presentar a una de ellas. Se me hace muy raro presentar de forma profesional a alguien que considero casi una hermana, pero bueno, voy allá. Ella es periodista desde hace muchos años, desde 1989. Llega a la gastronomía años después del 89, pero la atrapa y ya no la deja salir nunca más, aunque siempre hay en sus relatos esa parte humana y social que a ella tanto le gusta y tanto le interesa. Como periodista, y diría como ser humano, le motiva a dar voz a aquellos que no siempre la tienen. Ha vivido la revolución de la gastronomía en España desde dentro y la ha seguido como redactora en La Vanguardia, el que es su periódico, donde ahora mismo además dirige el espacio Comer. Pero su inquietud la ha llevado a diferentes lugares, también a codirigir un documental que tuvo su éxito, Snacks, con Bocados de una revolución, y ha publicado dos obras, Guía secreta, donde comen los chefs, y De carne y hueso, conversaciones sobre la gastronomía y la vida. Ella es Cristina Yolons, no puedo estar más contenta de darte la bienvenida. Muchas gracias, Susana. No es la primera vez que te veo haciendo de presentadora, me han venido recuerdos. Qué mala. Com um grande sucesso. Ok. Boa tarde a todos. Cabe-me apresentar a Alexandra Prato Coelho. Quem está em Portugal conhece-a com certeza. Quem não está vai passar a conhecer hoje. Ela é jornalista do Diário Português Público, um jornal que foi fundado em 1990 e com um papel importante, diria até, na nossa democracia. Começou por trabalhar na secção internacional, com relatos sobre várias partes do mundo, depois passou para a cultura, falando sobre cinema, teatro, arquitetura, e quem sabe se não lhe deu isso boa bagagem para depois, a partir de 2011, começar a escrever sobre gastronomia, onde atingiu o bom reconhecimento de toda a gente com o seu trabalho, que entretanto tem vindo a fazer, sobre chefes, restaurantes, vinhos, e também faz artigos que têm que ver com outras abordagens, não especificamente só sobre a gastronomia, mas também saúde, economia e cultura. Fez vários trabalhos relacionados também com o Brasil. Em 2021 ganhou o prémio David Lopes Ramos, um prestigiado jornalista e crítico gastronómico que já não está entre nós, e hoje em dia continua com esse trabalho de referência, de escrita, e também com um videocast com o seu colega Miguel Pires, na abordagem à gastronomia em Portugal. Boa tarde a todos. Susana, começaste com a apresentação. Queres fazer a primeira pergunta ou queres que seja eu? Sim, encantadíssima de lançar-lhes a primeira pergunta. Eu queria saber vuestra opinião, depois de tantos anos de carreira, e uma carreira tão reconhecida como a que tenéis as duas, como veis o panorama periodístico desde el punto de vista de dos grandes mujeres periodistas como sois, gastronómico actual, ¿no? Todos sabemos que en los últimos años el papel se ha desplazado un poquito y pues las redes sociales están cogiendo muchísima fuerza. ¿Cómo veis el presente, y no solo el presente, sino también el futuro de ese periodismo gastronómico? ¿Empiezo?
Venga, dale. Primero quería decir que es un placer estar con vosotros y es un placer conversar con Alexandra. Muy contenta de volver a verte. Yo creo que es difícil hablar del periodismo gastronómico sin enmarcarlo en el periodismo en general. Tú has hablado de las redes sociales y has hablado de la versión web de los diarios. Y yo creo que vivimos un momento de casi de reconversión. Tenemos que buscar, nos toca, no tenemos más remedio que buscar y explorar nuevos formatos, pero creo que más que nunca tenemos que recordar a quienes mandan en nuestros medios de comunicación que todo periodismo, el gastronómico y el no gastronómico, pasa por la calidad. Lo estamos viendo estos días, por ejemplo, yo estaba pensando estos días leyendo a crónicas de compañeros, a veces compañeros con mucha experiencia en plena guerra, y te vuelves a encontrar con un periodismo extraordinario. Y entonces es cuando reflexionas y dices, mira, el periodismo de todo deprisa, todo para allá, pues no tampoco llega muy lejos. Creo que es el momento, dentro del periodismo gastronómico y del todo el periodismo, más que nunca, de apostar por la calidad y el rigor, y de también dar voces a gente joven que está haciendo trabajos muy interesantes. Estou de acordo com a Cristina, claro, acho que nós andamos à procura destes novos formatos. Nós começámos, eu e o Miguel Pires, como o Paulo disse, começámos um videocast, que era uma forma diferente e nós não estávamos muito habituados a ter este tipo de abordagem. Eu sempre escrevi, sempre foi a escrita o meio privilegiado da minha forma de fazer jornalismo, e acho muito curioso trabalhar com vídeo. O videocast deste momento é limitado, porque no fundo é um pouco como o que estamos a fazer aqui, mas eu acho que se houvesse condições, e de facto isso implicaria investimentos dos jornais, das revistas, se houvesse condições para explorar o trabalho em trabalhos de vídeo mais profundos, por exemplo, acho que era um caminho que eu gostava muito de poder explorar, porque uma das coisas em alguns podcasts sonoros só, áudio, que eu ouço e que sigo, uma das coisas que eu acho que tem muito potencial no caso da gastronomia são precisamente os sons. Nós estamos numa cozinha e ouvimos os sons, o fritar, o cortar, tudo isso já dá uma riqueza uma reportagem que é muito mais do que o trabalho que se pode fazer numa conversa, que pode ser muito interessante, mas se essa conversa acontecer num restaurante, num ambiente em que estamos envolvidos pela comida, a única coisa que de facto não conseguimos dar é os cheiros e o sabor. Vamos ter que os descrever o melhor possível, mas já temos o som, será muito bom. E eu acho que há muita coisa a explorar ainda. E o problema, o grande problema, continua a ser, como a Cristina disse, a falta de investimento e de, enfim, como sabemos, o jornalismo todo tem esse problema de falta de dinheiro, mas uma área como o jornalismo gastronómico não é considerada prioritária num jornal. Temos a economia, temos a política, temos a ciência, a crise climática, etc. Portanto, é difícil colocar a gastronomia como uma prioridade quando o dinheiro tem que ser gerido de outras maneiras. O que é que eu fiz em muitos casos? Fui cruzando o mais possível a gastronomia com outras questões ligadas à alimentação, mas que saem um bocadinho dessa área, entrando pelas próprias alterações climáticas, a crise, tudo que através da gastronomia nos leva a outros caminhos e que no fundo é também um pouco o que os chefes, muitos deles, começaram a fazer, trazendo esses problemas para o palco, para as discussões, para o trabalho deles, não é? E isso facilitou muito a nossa vida, porque nos permitiu vender, no fundo, as nossas histórias no jornal de uma maneira mais sustentada, até com outras áreas, por exemplo, com outras áreas, acho. Ok. Bom, a Susana fez a pergunta sobre o panorama e vocês, pronto,
foram assim para outros lados. Como é que viam a coisa atual e, nomeadamente, o tema das redes sociais? Mas nós já sabemos que cozinha tem muito de técnico, mas também tem muito mais além daquela componente técnica. E vocês, enquanto jornalistas, quando têm que fazer as escolhas sobre o vosso trabalho, a minha pergunta é: de que maneira é que vos tocam as causas e quais são as vossas causas? Ou se o jornalismo não precisa de ter causas? Cristina, eu estou a ver. Tu has entendido bien, Susana, la pregunta? Sí, ¿cuáles son? O sea, vendría a decirte cuáles son tus motivos, causas, tus crenças. Hacer, vale. Y si deves ao periodismo que haces, tú ser influenciada por isso. Eso, necesitas. El periodismo no necesita tener eso. No necesita tener la motivación. Hombre, yo pienso que cualquier profesión necesita tener una motivación, si no, tienes muy mala suerte porque no puedes disfrutar con tu trabajo y ha de ser muy triste tener un trabajo que no te motive, pero ocurre muchas veces. Yo tengo la suerte de que sí me gusta e intento, sobre todo, en realidad, la parte que más me interesa siempre es la parte humana. De los restaurantes, de cualquier ámbito que abarques, de los productores, me interesa las personas que hay detrás de los proyectos, pero como decía Alexandra también, el espectro es muy amplio y creo que al tener nuevos formatos y, por ejemplo, al trabajar en la web, nosotros tenemos el canal Comer, tocamos muchas esferas del periodismo gastronómico. Hacemos vídeos, hacemos podcast, hacemos consultorios, hacemos reportajes, hacemos entrevistas. Pero entonces te permite también tocar la gastronomía desde una vertiente más amplia que incluye el medio ambiente, que ahora ya no podemos hacer periodismo gastronómico sin pensar en el cambio climático y en estos asuntos tan serios, ¿no? Entonces intentamos, pues creo que ahora podemos abarcar más amplios, un abanico más amplio de temáticas, siempre con la ética como un poquito en el centro, ¿no? Siempre buscando también, pensando en una cocina más justa y más buena en el sentido de que sea la que más nos conviene y que refleja nuestro territorio, ¿no? La gastronomía es cultura y como tal intentamos escribir ou falar sobre ela. Ok. Eu peço à Alexandra para responder, eu depois gostava de continuar aqui com... Alexandra? É exatamente o que a Cristina disse, eu vejo-me completamente, porque é precisamente a questão climática que eu acho que neste momento domina um pouco as preocupações nesta área. É impossível começar a falar de comida, de ingredientes, sem entrarmos necessariamente por aí. Quer dizer, vamos sempre à origem das coisas e depois ela leva-nos a coisas ainda mais amplas, como estamos a ver agora com a guerra, não é? Que é o próprio sistema alimentar todo, a forma como as coisas estão organizadas. Nós fizemos no Público uma série de 4 reportagens em vídeo há uns 3 anos, sobre a alimentação, partindo da pergunta como se alimenta uma cidade. De onde é que vem a comida, como é que chega até nós, como é que é distribuída, quanto dessa comida é produzido na zona, no país, na região onde vivemos, quanto vem de fora, a dependência das importações, como é que é. Esses temas, neste momento, estão aí em discussão por causa dos cereais e da guerra, tornaram-se mais prementes. E todas estas coisas estão sempre relacionadas. Qual é o risco que eu vejo aqui? É entrarmos completamente por aí e ter uma visão económica, política, social e esquecermos quase o lado gastronómico, não é? Ou seja, há um trabalho depois de imensos chefes talentosos e com ideias brilhantes que transformam esta comida, estes ingredientes, em alguma coisa que em muitos casos se aproxima da arte, ou que é mesmo arte.
não podemos esquecer esse lado, ou seja, o outro pode tornar-se tão importante que realmente que nos leva a dar-lhe uma atenção crescente e a esquecer este. Um exemplo muito bom que eu posso dar-vos assim, de um trabalho recente que eu fiz, foi uma viagem à Colômbia, onde estive no Léo, restaurante da Leonor Espinosa. E o que ela faz ali tem estas duas vertentes, que é um trabalho social muito sério, muito profundo no território, com comunidades locais, visibilidade para essas comunidades, para ingredientes especiais, únicos, coisas que ela vai descobrir e trabalhar. E depois, o que ela faz no restaurante, portanto, todo o talento que ela tem ao transformar aquilo numa refeição absolutamente extraordinária, que não só é deliciosa, como tem atrás de cada um daqueles pratos uma história incrível, que está lá tudo. Está lá as alterações climáticas, está lá a guerra, está lá as transformações positivas depois da guerra, a superação que houve de a substituição de culturas de coca por culturas de cacau ou de café. Enfim, tudo isso está lá. Eu acho que ela junta muito bem estes dois pilares. Pronto, era para te responder um pouco. Okay. As duas coisas são fundamentais, não é? Também não podemos esquecer do lado. Sem dúvida. O meu tema tem que ver com a cozinha é a técnica e são aquelas pessoas que estão à nossa frente. A cozinha é beleza, mas também tem as suas particularidades. Vocês vão a um congresso que tenha, por exemplo, só homens ou alguém que vocês sabem que tem uma postura mais violenta e sabem que há problemas de saúde mental na cozinha. Como é que fazem vocês para gerir esse tipo de proximidades, por exemplo? Como é, no fundo é isto. Como é que faz um jornalista para gerir as proximidades, a relação mais próxima com chefes, com toda a gente que está à sua volta? Quais são as ferramentas e como é que vocês, em particular, fazem para gerir estas informações? Imagina, Cristina, se tu sabes que há um determinado chefe que tem uma prática na cozinha que é muito dura, tu, se fores entrevistá-lo ou se fizeres fazes na mesma um restaurante, um trabalho sobre ele, ou é um tema que vais tocar? Ou então simplesmente dizes, eu não vou fazer uma entrevista a uma pessoa dessas? Yo normalmente, o sea, lo que cuando escribo sobre restaurantes, si es un restaurante donde considero que hay malas prácticas y mala cocina, yo ya no publico ese restaurante porque entiendo que es una sección de recomendaciones. Okay. Cuando escribo de restaurantes. Otra cosa es cuando escribo entrevistas o grabamos entrevistas. Yo os decía al principio que la parte humana es la que más me interesa y la parte humana tiene partes bonitas y a veces partes menos bonitas, ¿no? Yo creo que con educación, con respeto, con cuidado, todo se puede abordar y todo se puede preguntar. Y entonces, cuando son entrevistas en profundidad muy humanas, pues sale de todo. Yo me he encontrado con personas entrevistadas que me han acabado contando problemas de adicciones, problemas de malos tratos, problemas de que estas mismas personas han sido agresivas con su equipo y que han tenido que hacer una terapia psicológica y que ahora están mejor, o personas que me han contado que no pueden trabajar con equipos porque nadie lo hace tan bien como ellos y que lo pasan muy mal porque nadie hace las cosas bien como ellos. Entonces, yo las abordo, estas cuestiones. Ok. Alexandra? Eu não gosto muito de apontar o dedo diretamente a casos. Acho que é uma forma, se calhar, pouco construtiva às vezes de fazer as coisas, ou seja, denunciar, a não ser que seja uma situação gravíssima, mas denunciar situações por minha iniciativa. Obviamente que se eu tiver conhecimento, vier a ter comigo, e as pessoas estiverem dispostas a falar disso, acho que se tem que dar voz e tem que se levantar a questão. Andar à procura especificamente de casos e fazer uma espécie de apontar o dedo, acho que é mais útil, se calhar, trazer a questão em geral para o debate público. Aliás, como tu fazes, não é? Tu tens feito muito mais esse trabalho do que eu, não é? Dar visibilidade e
tornar as questões mais, menos sujeitas a tabus, não é? menos permitir que as pessoas que são afetadas falem. Agora, como tu sabes também, não é muito fácil conseguir, num país então pequeno como Portugal, em que as pessoas se conhecem todas, não é fácil conseguir que as pessoas depois falem abertamente, mesmo tenham sido afetadas por um problema desse género. Eu tentei, nestes casos, fazer trabalhos, quer sobre a saúde mental, a partir da iniciativa que vocês tiveram de trazer o tema para o Congresso, quer sobre a questão da presença das mulheres na cozinha, procurando olhar de uma forma, no caso das mulheres, por exemplo, não assumir uma postura militante, mas assumir uma postura de tentar perceber exatamente a origem do problema. Ou seja, sem ser partido para a questão, eu acho que devia haver mais mulheres e que elas deviam ter maior visibilidade, e perceber porque é que isso acontece, tentar ir ao fundo da questão. Sendo que as questões normalmente são mais complexas do que parecem, embora eu também concordo que depois, quando se começa a dar visibilidade, as coisas ganham uma dinâmica própria e realmente tornam-se mais, mais naturais. Não é? Já não é um tema estranho, não é um tema que é preciso impor, mas é uma coisa que surge naturalmente. No caso da saúde mental, foi mais complicado, não é? As pessoas, de facto, sabemos que existem problemas, conseguir que as pessoas falem deles não é tão fácil assim, não é? Ok. También quería comentar, perdón, que el periodismo gastronómico estamos tocando la mayoría de medios de comunicación, a mí me gusta muchísimo Público, temas en profundidad y temas con una conciencia social, a mí me encanta ese trabajo y es con lo que yo me siento más identificada, pero también es verdad que sobre todo en las webs tenemos ahí un control de audiencias muy estricto y que tenemos que dar algunas cosas más banales, más superficiales, porque funcionan. Y esto es el día a día, es una parte importante del día a día. Yo ahí no puedo decir que no, aunque a veces me resisto porque yo vengo del papel, y me resisto a determinados titulares que funcionan bien, pero intento mantener una línea que vale, hasta ahí, pero de ahí no pasamos. Entonces, me gustaría que, para ser sinceros, nos imaginemos el periodismo gastronómico como un poco como un cóctel de todas estas partes, aquel periodismo que más nos gusta a Alexandra y a mí, o es ese otro que cada vez nos pide más las exigencias de las audiencias y de las digitales, de las webs. Pois é, é um papel que talvez quem lê os jornais, não sei, ou as pessoas menos atentas podem não achar que não há um editor, ou seja, o jornalista não decide sozinho também os temas, não é? Portanto, podem ser pedidos alguns temas, não é? Yo creo que quizás también es porque el público es diferente, ¿no? El del papel y el de la web, ¿no? Y quizás esto también os da una audiencia diferente. Y uniendo quizás esta, lo que comentabais las pero todo dos... Todo cabe, Susana, todo cabe, porque tú puedes hacer, y yo hice el experimento, entrevistas muy largas en profundidad en la web, que en el papel nunca hubieran podido publicarse enteras. Y la gente las leía, o sea que todo cabe en, claro, en digital, ¿eh? La web. Yeah, sim, claro. Pero bueno. Acreditamos que há uma motivação comum. Não se vê, mas sente-se. Uma motivação que une todos os que adoram comida. Produtores locais e chefes em todo o mundo. Essa motivação comum é a paixão. A paixão de fazer comida que enriquece a vida das pessoas à sua volta. Inspirados por esta paixão e em colaboração com muitos chefs, criamos MacroChef para lhe oferecer uma vasta gama de ingredientes e produtos de elevada qualidade. A melhor comida é feita com paixão. Em todas as regiões, em todas as cidades, em todos os sítios onde a comida é partilhada. MacroChef. Ingredientes para a sua paixão.
Pero bueno, uniendo un poco lo que comentabais las dos, ¿no? Y viendo un poco también, bueno, pues cómo ha ido evolucionando un poco todo, ¿consideráis que tanto en España como en Portugal la gastronomía tiene en los medios el lugar adecuado? No sé si desmesurado, escaso. Y esto lo uno, porque bueno, no sé si quizás la diferencia entre ambos países sea muy grande, ¿eh? Comentaba Alessandra, pues en Portugal a veces ciertos temas no es fácil. En España, por ejemplo, pues hay cosas que tú has hecho entrevistas, Cristina, que bueno, pues has sacado hasta las entrañas de algunos entrevistados, no sé cómo decirte. Y esto lo uno con otra pregunta que también os quería hacer. ¿Qué parte de responsabilidad ha tenido la prensa en esa explosión que tuvo la gastronomía en los años 2006 y 2007? Porque esa explosión que hubo gastronómica y mediática, la prensa jugó su papel y no sé qué importancia tuvisteis ahí todos. Ahí os lo dejo. ¿Quién responde primero? Cristina. Sí, pues yo creo que el papel que tenemos, que ocupa la dimensión de la gastronomía en los diarios, hace muchos años era insignificante. Cuando el Bulli consiguió la tercera estrella, salió un breve en el diario donde yo trabajo desde hace 32 años y yo todavía no estaba haciendo gastronomía. Y entonces ha ido ganando espacio a medida que se ha ido produciendo también esa revolución de la gastronomía. Ahora creo que gracias al espacio de la web nosotros hemos conseguido que ahí el diario apueste por la gastronomía y nos dé una plataforma que nos permite desde producir vídeos a podcast a tantas cosas, ¿no? Y a tocar muchas temáticas y a tener muchos colaboradores. En el papel es más reducido, pero en la web es un papel muy amplio. Y sobre lo que tú dices, Susana, ¿qué papel tuvisteis la prensa en la revolución? Yo soy periodista y el trabajo de los periodistas es hacerse eco de lo que está sucediendo. Yo creo que ese fue nuestro papel, hacernos eco de lo que está sucediendo. Hay personas que les gusta atribuirse más méritos todavía de los que tienen, ¿no? Y yo no. A mí quiero decir, creo que el periodista pues hace lo que tiene que hacer, lo mejor que puede. Eu aí não concordo inteiramente com a Cristina, porque eu acho que não é só fazer eco, é o eco que nós fazemos provoca reações do outro lado. Ou seja, mesmo que nós não estejamos ativamente a tentar ter um papel, o facto de nós existirmos e de darmos eco faz com que do outro lado, restaurantes, cozinheiros, pensem coisas em função do eco possível que vão conseguir. E isto acho que é todo um processo que vem de um lado, é uma bola, é um jogo de ténis, não é? Uma bola que vem... Não percebi muito bem, quero explicar, Alexandra. Não percebi muito bem o que é que isso quer dizer. Então, o facto de nós podermos dar eco às coisas cria do outro lado uma expectativa. Começa, muitas vezes nós, eu acho que sentimos isso, eu sinto isso, que há certos discursos, certas posturas, certas iniciativas feitas a pensar exclusivamente nesse eco. Na comunicação. Não é por acaso que as agências de comunicação cresceram muito, que fazem este papel de ponte entre um lado e o outro e que tentam apresentar as histórias de uma maneira que trabalhadas, um bocadinho pensadas, de uma maneira que sabem que vai despertar interesse do outro lado. Isso eu acho que é um bocadinho um problema. Obviamente facilita-nos a vida, ter interlocutores que abrem as portas, que facilitam, que etc. Mas também fecham poucas agendas em agendas pré-definidas que acabam por nos roubar bastante tempo e que depois, se calhar, nos tiram tempo para nós irmos à procura de histórias nossas de uma maneira mais disponibilidade.
Eu acho que tudo, as questões que nós levantamos, às vezes têm o resultado, os chefes começam a pensar em coisas, e isso é o lado positivo deste diálogo, é a forma como nós questionamos certas coisas ou falamos de outros problemas, levam depois os chefes também a pensar em alguns caminhos, em algumas coisas. E isso tem uma dinâmica engraçada, interessante. O facto dos próprios chefes terem aberto e irem para lá da questão das técnicas e preocuparem-se com questões mais sociais, etc. Eu acho que é feito neste diálogo também com a comunicação, com os jornalistas, com os jornais, que vão refletindo isso e devolvendo imagens que os chefes depois analisam, pensam, seguem este caminho, porque entretanto perceberam que aqui era um caminho interessante a explorar, alguns com mais, enfim, preocupações mais profundas, outros porque é moda e vão na onda. Eu acho que há de tudo. Não sei se foi muito confusa esta explicação ou se fez sentido, mas eu acho que há uma frase que eu costumo citar sempre de um livro que fala do nascimento dos restaurantes em França. E eles dizem que França, as pessoas não comiam mais em França no século XIX, não comiam mais do que nos outros países. O que acontece é que falavam mais sobre a comida. E foi isso que criou a cultura gastronómica francesa, tem muito a ver com a conversa sobre a comida e não só o comer. Cristina? Não la entendo muy bien a ella todo, pero... o sea, la comida es totalmente transversal y yo creo que forma parte, o sea, que lo podemos tocar desde todos los ámbitos y que es cultura totalmente. Pero falaba Alexandra sobre alguns acontecimientos, como por ejemplo el papel de las agencias de comunicación. E que podem desviar o jornalista ocupando-lhe a agenda e tirar-lhe o tempo que ele precisava para ir procurar, face também às limitações. As agências, estou totalmente de acordo, as agências são nossa pesadilla. Ou seja, tentamos sempre que podemos buscar os restaurantes ou aquilo de lo que queramos informar um pouquinho ao margem de las agências. Aunque, de todas maneras, sigue habiendo... nos critican a veces porque nos dicen que hacemos marketing de los restaurantes más que contar de los restaurantes porque contamos las cosas buenas de los restaurantes a veces y entonces se considera marketing. Yo ya he dicho antes que cuando un restaurante me parecía que no era bueno, pues prefería no recomendarlo. Pero hay que mirar las agencias con mucho cuidado porque nos darían los reportajes hechos e nos dirigirían praticamente se não vamos com cuidado. Posso dizer só uma coisa em relação à questão das agências e do marketing? Eu acho também que o princípio tem que ser absolutamente de, mesmo quando vamos a algum sítio que nos foi apresentado, chegou, a informação chegou-nos através de uma agência, obviamente que o critério tem que ser, o sítio é bom, vale a pena falar dele, merece um texto, ou o sítio é mau, não interessa, não vamos perder tempo ou ocupar espaço para falar dele. Acho que esse tem que ser o princípio que baseia a relação de confiança com os leitores, que sabem que não vamos estar a apresentar um sítio só porque nos chegou através de uma agência de comunicação, obviamente. Agora, eu acho que eu acho que não há aqui, quer dizer, no jornalismo que nós fazemos e nesta meios de informação credíveis, não há, acho eu, esse risco, essa suspeita. Mas acho sempre curioso que essa acusação seja feita mais na gastronomia e não anunciou-se tanto quando se fala, por exemplo, de livros, da crítica de livros, da crítica de filmes, que são vistas como um trabalho respeitado, ou seja, um crítico de livros não está a fazer marketing dos livros, está a selecionar os livros que achou interessantes, tenham chegado por via, tenha descoberto numa alfarrabista ou tenha recebido da editora, mas selecionou, escreveu
Um crítico de cinema, a mesma coisa, vai ver os filmes, fala sobre alguns que acha interessantes, dá destaque àqueles que acha interessantes. Na gastronomia, a mesma coisa. Mas a crítica da questão do marketing, esse fantasma, surge muito mais na gastronomia do que nas outras áreas. Eu acho. Sim. Totalmente de acordo. Se calhar é porque o setor é mais pequeno. A Susana fez essa pergunta ao início, que era o panorama do jornalismo na gastronomia, que no fundo era analisar e quem mais é que praticava. Acabámos por não falar sobre isso, Alexandra. Em Portugal não há assim muita gente a escrever sobre gastronomia. Eu acho que, não sei se tu concordas comigo, Paulo, também acompanhaste isto, acompanhas há muito mais tempo do que eu e acompanhas profundamente. Já houve um momento mais entusiástico, não é? Em termos de escrita, de pessoas a escrever, de quantidade de coisas. As coisas depois acalmaram um pouco, também veio a pandemia que alterou aqui um bocadinho as coisas e nessa altura o nosso trabalho, aquilo que eu senti que era mesmo útil fazer, era aí então sim, de uma forma um bocadinho militante, defender os restaurantes, promover, mostrar o mais possível o esforço que eles estavam a fazer e apelar às pessoas para que não deixassem de ir aos restaurantes. Acho que foi um momento de militância importante. Agora, acho que em termos de sustentabilidade da escrita gastronómica é muito frágil. Em Portugal eu sinto que ainda é muito frágil. Há pessoas muito talentosas que vêm e que vão, a continuidade é difícil, a aposta dos meios também é, enfim, é relativa. A prova disso é que, por exemplo, no caso do meu jornal, o setor dos vinhos é bastante mais consistente nesse aspecto, não é? Tem vindo a fazer um trabalho mais continuado, também com algum retorno económico, ou seja, para dar um exemplo, nós temos duas vezes por ano um suplemento só dedicado a vinhos que tem muita publicidade, não é pago, não é, tem publicidade, normalmente o modelo de negócio normal de uma coisa que tem publicidade, enquanto que um mesmo suplemento sobre gastronomia não atrai a mesma publicidade, o que fragiliza a coisa. Hemos tomado las medidas necesarias y cuando nos lo han pedido, hemos cerrado. Dicen que estamos en un momento de transformación total, que nada volverá a ser como era. Que vienen tiempos difíciles. Pues bien, nosotros vamos a hacer lo siguiente. Colaboraremos con los mejores productores. Trabajaremos de sol a sol. Seguiremos buscando la excelencia. Cuidando obsesivamente cada detalle. Con el máximo nivel de profesionalidad y dedicación. Investigaremos, innovaremos, crearemos. Con ilusión, con muchas ganas. Y haciendo siempre autocrítica. Siendo inconformistas. Y con humildad. Es decir, seguiremos trabajando exactamente igual, como lo hemos hecho siempre. Seguiremos haciendo lo mismo que nos convirtió en la gastronomía más respetada del mundo. Y así podremos seguir recibiéndote en nuestra casa. Con tus amigos. Con tus compañeros de trabajo. Con tu familia. Para compartir, para disfrutar, para descubrir. Para que flipes. Para cuidar el bienestar de tu cuerpo. Y de tu alma. Y no podríamos hacerlo de otra forma. Porque esto no es solo nuestro medio de vida. Es nuestra manera de vivir. Susana, sinto que tu queres dizer alguma coisa importante. Pues, no, yo he lanzado todas las preguntas que tenía preparada para ellas. No sé si Cristina quiere apostillar algo más sobre esta última pregunta que has lanzado, Cris. No, creo que tenemos que ser cuidadosos con todo lo que nos llega, porque nos llega información por todas partes. Tenemos que ser humildes, autocríticos y seguir aprendiendo, ¿no? El periodismo exige ética por encima de todo y la ética requiere un esfuerzo, un estar pendiente, un estar atento, un tener las cosas muy claras y los límites muy claros y tenemos que seguir intentándolo. Bueno. Eu sinto que nós podíamos ficar aqui muito tempo a conversar, porque são todas pessoas bons observadores da gastronomia, e nós vinhamos aqui a falar sobre olhar a gastronomia,
noutras conversas nós temos falado temáticas com cozinheiros e cozinheiras sobre temáticas específicas, e aqui estamos nós a falar sobre o jornalismo e ao mesmo tempo sobre esta misturada toda na qual vocês observam, na qual vocês participam enquanto observadores, que relatam, que fazem a reportagem. Poderíamos falar de muitas coisas outras, do que é, não é, das proximidades do jornalismo, da escrita de viagem, tanta coisa, mas não há mais tempo. Portanto, eu agradeço a vossa participação a isto. Sinto que é uma migalha do que nós gostaríamos de conversar, mas pronto, definimos este formato de andar aqui à volta de meia hora por cada pergunta. E, portanto, muito obrigado. Foi um prazer conhecer a Cristina, um prazer voltar a estar com a Alexandra e com a minha querida Susana. Veja, a ti eu posso te chamar querida. Muchas gracias por todo, Pablo, siempre es un placer verte. Bien. Alexandra, me ha encantado estar contigo, te veo en unos días y Cristina, te adoro, te quiero. Yo también, muchas gracias, ha sido un placer, enhorabuena por ese esfuerzo en tender puentes tan necesarios entre dos pueblos en realidad tan cercanos y decir también que creo que Portugal está en un momento gastronómico absolutamente espléndido, que es una maravilla, enhorabuena. Qué bueno. Gracias. Adiós. Gracias. Chao, Alexandra. Chao, Paolo. Obrigada. Obrigada. Chao. Chao.